Vai. Obrigado. Deixa sempre a nossa roda. Estou aqui já desolvida. Deixa sempre o quarto de cima. Aqui fica a terra. Depois para a gente pôr a mão aqui. Na tua obra de escravo. Isto é que tem muita preparação. Tem que ter muita preparação. Então eu tenho uma preparação. Ah, isso é o que eu faço. Então eu tenho que fazer. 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 Eu tenho que fazer.